pescaria incrível no período da manhã. Em meio dia a gente pegou aí mais de 30 peixes, selecionou alguns para mostrar para vocês. Muito peixe bom, muita ação, diversão garantida aqui no Javaé Camp, tá? Jeová, obrigado por enquanto. Estamos começando o primeiro dia. Eu nem almocei ainda. Tomei uma gelada, mas o dia já foi incrível, tá? Quem quiser conhecer mais aqui, pode falar com o Jeová. Jeová passa todas as informações para vocês aqui do Lago Preto, no Javaé Camp, tá bom, Jeová? Valeu. Obrigado por enquanto. Ah, valeu. Nós vamos fazer, eu acho, uns 10 fechamentos desses. Eu acho que sim. Valeu, galera. Valeu. Falou, é nóis. Vai ver. Aí, que pipoco, você aí, pegou, rapaz. Filho. Estourou aí bonito. É o que a gente quer, no pop. Já é um peixinho bom, hein? Vamos ver se esse fica, né? Antes no pop a gente não conseguiu mostrar. Ô, oh, moleque. Tunaré bonito demais, hein? Bem. Pipoco, bonito. Aí foi a voz do guia, né, Jeová? Você falou, arremessa ali que tem um raseiro. Obrigado, JF. Aí pai, sim, tô com dois aqui, um câmera, um assistente. Aí é tá fácil de trabalhar, né? É bom de trabalhar, né? Bem. Vou mostrar você. Você já é um peixinho que. Você já é um peixinho que anima, viu? Dá uma bela foto, né? É. Pegou por fora. É bem comum no popper acontecer isso, pessoal. Isso. O peixe errar na bocada, tá? Isso aí acontece bastante no popper, na hélice também. O patrão fica feliz. É isso aí. Meu amigo Pedro De Conto. Vou até conversar com o Pedro, Jeová, para ele deixar umas iscas aí contigo. Opa, na hora. Aqui eu tenho certeza que é pouco nas iscas da De Conto, hein? Isso aí, são boas. Vamos lá. Top. E vamos soltar esse aqui, que ali tenho certeza que vai sair outro. Vai sim. Cheirinho. Cheirinho característico do Solto Fish em Brasil. Vai, cara, vai. Vai, nós estamos te dando moral, tá? Que nós queremos ter o pai. É. Te dando moral. Isso aí. Foi lá, Felipe. Valeu. Vamos atrás demais. Boa. Olha. Cartum de peixe grande, viu? Aí, entrou, Felipe. Ih, garoto. Peixão. Esse é peixe bom. Olha lá. Vai saltar, hein? Já é um peixinho melhor, hein? Se não pegou por fora, é um peixe bom, hein? Aí, ó, vara Midori trabalhando. Olha lá, olha. Ih, garoto. Deixa já melhor, né? Olha o outro atrás, olha, galera. Olha o tanto aí, ó. Rapaz, é muito é peixe. Muito. É de impressionar a quantidade de peixe que tem aqui no Lago Preto. Você pega um, sempre tem outro batendo junto. Às vezes acontece de um peixe tentar tirar a isca do outro. É impressionante a quantidade de peixe que tem aqui, tá? É diversão garantida, pessoal. Aqui com o Jeová não tem erro. Bem, tenho certeza que da onde você veio tem maior, hein? Nós vamos insistir nesse ponto. Tá dando bastante ação. E a gente tá acreditando aí que vai sair um peixe grande. Eles bateu, né, Felipe? Falou, vou trocar a isca. Trocou. É, trocamos a isca. Claro, o popper, ele é uma isca que assusta mais, isso, né? Seleciona mais. Eu troquei aí, coloquei a Magic Stick e deu resultado também. Show. Vai lá. Nós vamos insistir aqui, pessoal. O Jeová falou que esse ponto aqui é bom. A gente vai tentar sacar um peixe grande aí. Renan e o Vitor, Nakamura. A última vez que eles estiveram aqui, eles fizeram a festa. Olha que ataque bonito. Olha. Aí, aí sim, aê, hein? Moleque. Esse foi bonito, hein? Pipoco seguido um do outro. É, na superfície, pessoal, é, independente do tamanho do peixe, é muito gostoso. É o que todo pescador quer, né? É uma batida na superfície, um ataque de um peixe bom. E esse aí não mediu voz. Olha, é brabo bonito. Que só, galera. Rapaz, bem. Olha. Dando cabeçada. Material bem equilibrado. Tá uma briga boa, claro que com peixe grande vai ser difícil, mas pelo menos, ó, a briga é gostosa, bem reguladinha. Aqui não tem pau, não tem nada, né, Jeová? Bem limpo, não tem, pode deixar tranquilo. Aí, garoto. Nós estamos pegando o peixe numa rasurona de areia. Vai ficar bonito, hein? Isso aqui já dá uns 45, hein? Olha só, bonitão, ó. Ó o outro lá embaixo, grandão, cara.
Rapaz, lado dele. É peixe, viu? Vamos lá, vamos tirar ele aqui. Já vamos tirar aqui, pessoal. Aí, ó. Lindo peixe, ó. Peixe bem saudável. Gordo. O peixe, hein? Não eu. Eu tô mais ou menos. Vai. Vamos lá, vamos ver se a gente pega o outro que tava ali junto com ele. Vamos continuar batendo a zigue-zaguinha, tá dando resultado. Isso. Vamos ver se a gente saca mais um ali. Vamos lá. Ele tá debaixo da isca. Deixa ele aí, deixa ele aí. Por isso que eu não trouxe a isca. Sai. Ó. Oh. Ele vai bater na minha. Uhum. Olha, mas é grande esse peixe. Pegou tem um. Ó o outro. Segura, vai, vai, vai. Pegou ele. Pegou um aqui, ó. Segura lá. O outro tá embaixo. O outro é grande. Aí de novo lá. Cara, o que rebojou nele era, era muito grande. Bom peixe, cara. Eles estão rodando lá dela. Isso. Isso aí. Ó. Aí, ó. Onde é que mexeu um peixão aí? Ua! Agora aí. Pegou. Isso. Boa, garoto. Valeu, JF, segurar esse peixe pra mim. Ô, moleque. Aí, ó. Dublezão, rapaz. Vem cá. Aí, pessoal. Aí é muito peixe, menino. Vem cá. Uhum. Esse aqui fica aqui. E esse aqui que tá mais briguento, vem aqui. Aí, galera. Um aqui, ó. Ó, e tem um atrás dele, e tem, ó. É, tem outro lá, ó. Olha aí, ó. Vai lá. Me dá travar, hein. Me dá o popper aí. Tem dois aqui agarrados, galera. Olha lá, o cardume lá, olha lá, olha lá, olha lá o cardume lá, olha lá o cardume, ó. Arremessa lá. Segura as duas aí. Deixa eu segurar uma. Não, não, pode tirar, pode tirar. Vai, vai. Vai, arremessa. É só, galera. Ali atrás, tá atrás. Tá atrás, peixe grande. Rapaz do céu, aí é trabalho, viu, menino? Veio um grandão atrás, viu, pô? Eu vi. Segura aí, vamos tirar? Vamos. Os outros rebojou, mas não entrou. Porque... Tem um aqui, galera, ó. Aí, ó. Um aqui. Dois belos aqui, azuis. Aí. Tem pra todo gosto, hein? Quem gosta de conto, a Z90 tá na água. Quem gosta... As iscas do Nelson, Magic Stick tá na água também. Vamos tirar esse aqui primeiro. Tá, cara. Aí, ó. Bem. Deixa eu já tirar a isca, Jová, porque daí eu vou tirar uma foto com os dois. Beleza. Deixa eu achar meu alicate aqui. Calma aí, garotinho. Aí, pessoal, Z90, da Deconto. Top, top, top. Deixar esse peixe aqui rapidinho. Aguenta aí, carinha. Vamos tirar esse aqui, ó. Aê, garoto. É peixe demais. Peixe saudável. Briga muito, tá? Esse aqui não saia por nada, hein? O Taef vai filmando aí no celular. Valendo. Valendo. Aí, ó. Dois, hein? Cheirinho de um. Ai. Cheirinho de outro. Vai, vai, vai junto aí, ó. Vai os dois aí, ó. Isso aí. Pessoal, peixe demais aqui no Javaé. Muito peixe. A gente tá tentando, claro, pegar um peixe grande pra mostrar pra vocês. Mas assim, eu tô realmente espantado com a quantidade de tucunaré. Tá? Tem tucunaré muito grande, mas assim, esse tamanho de 40, 35, 45 é demais. É todo arremesso é um peixe. Então se você quiser vir pra cá... Aproveite e venha que é sensacional. Valeu, Felipe. Vamos lá. Atrás, hein, Felipe? Lá de dentro. Ele veio lá de dentro, veio acompanhando. Ó, peixão. Pra pegar aqui fora, hein? Você viu como eles estão só sugando? Então, realmente.
Logo cedinho, pessoal, a gente teve uma ação de um peixe que atacou realmente, explodiu. Depois o peixe começou a só sugar isca, ele vem acompanhando. Bem manhãozinho, a gente tá trabalhando a isca bem cadenciado pra ver se ele pega. Vem cá, cara. Ah, gostou da Z90 na cor nova, né? Ah! Você vê que eu gosto do salseiro, né? Sempre bagunça. Aí, ó. Parece uma Halloween. Aí, ó. É. Pessoal, cuidado com essa garateia. Desse tamanho aqui, pessoal. Tem demais, hein? Tem demais. Como eu falei, muito cuidado. Peixe pequeno é o peixe que dá trabalho, hein? Muito cuidado. Quase botou a garateia na minha mão agora aqui. Mais um aí, pessoal. Vamos fazer já a soltura dele. Vai, garoto. Vai embora. Na Z90. Vamos lá. Galera, é muito peixe aqui, ó. Muito peixe. A gente perdeu, acabou de soltar, vocês viram, né? O que que acontece? A gente decidiu dar uma tentada na meia água. Três arremessos, três tucunaré bom. É impressionante. Ó, ó o outro embaixo, popoca. Garoto, a gente vai atrás do peixe grande, nem que seja na meia água, para mostrar para vocês. O Jeová sabe que o peixe tá aí, mas o peixe não tá subindo. Jeová, me alcança só o alicate lá, ó, pra não estragar a pescaria no primeiro dia já, né? É. Calma, garoto. Tô usando a Queen, uma isca que eu gosto bastante para meia água. Coroço. Aí, ó. Aí, garoto. Olha aí, ó. Lindo peixe. A coloração dele aqui é muito bonita, né, Jovato? Muito bonito. E ele fica bem paca aqui também. Tá na, né, coloração paca por conta da. Estava andando muito dentro do mato, dentro, né? Do mato, né? Isso. Água, né? Muita água. Isso. Agora começa a secar, né? Nós estamos no mês de maio. A temporada aqui, Jová, vai o quê? De maio a setembro? Maio a outubro. Outubro. É, então, isso. Pessoal, o que acontece? Começa a baixar o nível, fica sensacional para pescar. Fica melhor ainda. E aí, ó. Vou soltar ele aqui, ó. Garoto. Vamos já mandar aqui, ó. Vamos já tentar pegar outro. Jová, segura aí. Sem corte, hein? Vai lá, então. Podem ver, começou a ventar. Já dificultou bastante a pescaria na superfície. Nós ativamos o modo âncora aqui, ó. Já tá dando uma força pra gente aqui. Eita. Olha aí, ó. Olha, já pegou, galera. Olha aqui, que ó. Incrível, sem corte. Galera. Tá no drop, tá o peixe drop. Desceu pro drop. Olha aí, ó. Olha lá, ó. Outro peixinho bom, pequeno, hein? Pequeno. Pequeninho esse aí. Aí, ó. Então vamos soltar ele aqui. Vamos tirar ele. Olha lá. Vamos contando aí, hein? Olha, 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 pegou aqui debaixo do barco. Olha aí, ó, olha aqui, vocês viram, ó, isso? Debaixo do barco. E vê um monte, vê o cardume. Que incrível, pessoal, que incrível isso. Só que os peixes, os maiores, estão bem manhosos, né? Não, tá. Mas assim, Jová, peixe grande não é sempre, né? É. O peixe grande é o troféu. A gente tá. A angústia dele, claro, todo pescador vai para a água buscando sempre o seu troféu, mas não é sempre que ele vai sair. Isso. O importante é mostrar a preservação desse lugar, pessoal. Isso. Isso aqui é um absurdo, tá? O que vocês estão vendo aqui, eu nunca vi em lugar nenhum. Tanto peixe assim, e não é assim um lugar só que a gente achou um cardume. Todo ponto é muito peixe, por todo o lago. Impressionante a quantidade de peixe que tem nesse lago. Pegou e saiu. Aí, pegou outro. Saiu um, pegou outro. É. Tá muito brabo, hein? É. Vem, garoto. Acho que é melhorzinho mesmo. É. Peixe brabo, hein, Felipe? Sensacional, hein? É, tava brabo mesmo, né, mano? É. Diversão demais, galera. Meu Deus do céu. E aí, Felipe, alicate. É força de peixe, menino. Vem cá. Bate um, solta, entra outro. Aí, pessoal, mais um. Aí, garoto. Aí, ó. Esse tá manhoso. Tá demorando o sugar. Isso, é porque tá. Ventou, galera, esfriou. Até nós estamos com frio aqui no Tocantins. Imagina o peixe tá dentro d'água. Impressionante, Tocantins. Rapaz, os caras têm frio com 40 graus pra acabar, hein?
nunca vi isso, hein? Aí, ó. Ô, oh, bichão! Aí. Meu Deus do céu! Olha aí, galera. É peixe, menino! Meu papai! Olha, pessoal, se eu tomasse uma cerveja por cada peixe que eu peguei hoje, e olha que nós estamos assim, os peixes pequenos que a gente vê bater, a gente tira a isca, porque é demais, hein? Aí, ó. Esse padrão aqui, pessoal, é o tempo todo, tá? Tempo todo, tempo todo. Aí, ó, ele já vai dar outra reversa, vou aqui para trás, vai lá. Ó, já bateu, ó lá, ó, galera, ó. Dá tempo não, ó. Que loucura. Essa aí, galera, é a marrenta, né? Marrenta. Marrenta é uma isca sinker, né? Se você deixar, ela vai pro fundo sozinha. Então, é uma isca de meia água que vai pro fundo. Ó, já? Chegou. Não dá tempo. Meu Deus do céu. Bonzinho, ó. Peixe forte. Vai. Olha, cara, que peixão bonito. Bom, hein? Pessoal, muito tucunaré bom agora. Começou a esquentar, olha o tamanho. Aí, ó. Peixe bom. Bom mesmo. Começou a esquentar, né, Felipe? O frio do Tocantins de 40 graus tá matando nós. Quando ele me solta essa aqui, tá passando frio, eu não pude acreditar. Eu acredito que tu dormiria de coberta essa noite, né? Dormi. Você tá doido. Olha só o peixão, cara. Peixão mesmo, hein? A marrenta tá indo buscar os brotos, né? A marrenta tá dando resultado, viu? Olha só que bonito. Opa, tá aí. Olha só, galera. Deixa eu já tirar. Picate aqui. Vamos soltar, pessoal, isca na água. Pra segurança. Dá uma lavada nele. Isso, garoto. Peixe lindo aí, ó. Todo peixe aqui muito saudável, muito bonito. Forte, tá? Peixe aqui é peixe forte. Vai, garoto.